TV Liberdade, a L. Viva a liberdade, viva a música. E por falar em música, no dia da música, estamos aqui com ele, né? Um convidado especial no dia da música, um músico, né? Que é representação Ira Praga em toda Alagoas e que faz muito sucesso, né? Por onde ele passa, muitas pessoas já ouviram e pede para ouvir a voz inconfundível, né, da música arapraquense e alagoana. E hoje, no dia da música, estamos recebendo ele, Heribério. Heribério, dia da música, e você não poderia faltar para falar sobre a música. Teve a liberdade, Heri. Obrigado pelo convite, viu? Sinto lisonjeado. Parabéns a todos os músicos do Brasil, do mundo. A importância da música, ela é imprescindível nas nossas vidas de muito tempo, né? E me sinto lisonjeado de ser convidado para representar os músicos aqui de Irapiraca. Obrigado. Nós estamos aqui em um local onde ele, por sinal, já se apresentou algumas vezes, né? Nesse palco aqui no Sesc Cunha, em Arapiraca. Ele vai conhecer bem o ambiente, né? Conhece bem o palco, né? Ele que já fez várias apresentações aqui na Praca e em Alagoas. E hoje, no dia da música, vamos falar sobre a música, o que a música representa para o Heribério e também homenagear os músicos arapiraquenses, alagoanos e, por que não, do Brasil no dia da música. Heribério, há quanto tempo está na estrada da música? Querido Anzol, eu nasci, meu pai tocava violão. Eu sempre gostei, eu escutei papai tocando violão, ele era compositor também. E eu escutava também os vizinhos ouvindo Paulo Diniz, Agnaldo Timóteo, Elvis Presley, Beatles. Então assim, eu passei por essa camada de informações musicais que foram uma referência para mim. Reginaldo Rossi, né? Evaldo Braga, aquele canto Tens, A Beleza da Rosa, aqueles bregas. Antigos, né? Que eram românticos. Então, assim, a música começou a partir do ouvido, porque eu comecei a escutar muitas coisas boas e depois surgiu o show de calouros. Aqui na Piraca, eu participava e o violão também veio de uma maneira muito natural. Meu pai não queria que eu tocasse violão, eu entendo ele, um tempo, o pessoal tem aquele preconceito de achar que quem fosse tocar música ia ser maloqueiro, cachaceiro, essas coisas aí. Então eu entendo meu pai, meu parecido pai. E eu comecei a tocar violão muito cedo, praticamente sozinho, pelo preço do meu pai. E com os 14 anos de idade eu comecei a tocar num barzinho, mas como era de menor eu tive que ficar um pouco reservado no quarto. E então ficava só a voz dos clientes ouvirem, né? Era um barzinho lá em casa do nosso amigo Paulo Leão. Primeiro barzinho que toquei aqui na Piraca. Heribério, sabemos que a música ela tem tido, né, um espaço muito grande na vida das pessoas, principalmente aquelas pessoas que têm histórias, né, sobre a música, né, de um relacionamento, né, de um sentimento que ela ouviu e marcou história na vida dela. E você gravou algumas músicas e que fez história na vida de pessoas, né, e que passaram por esse período e que marcou a história na música, na voz de Heribério. É verdade, isso é pura verdade. Um exemplo assim, tem muitas cidades que eu toco por aí afora, não só aqui em Alagoas, eu passei um bom tempo tocando no estado de Sergipe, fui para Bahia e fui em Pernambuco também. Olinda, passei muito pouco tempo lá, né, em Pernambuco, mas em Sergipe foi mais tempo. Mas no interior aqui de Alagoas, eu fico assim emocionado quando encontro jovens que eram crianças, né? Os pais escutavam no tempo que era fita cassete, eu cantando, e hoje ver essa galera nova, essa geração, sendo os meus fãs, né? E dizer assim, Heribério, olha, eu cresci, meus pais escutando você em casa. Aí eu fico feliz porque é uma referência, né? Muito bom isso. Heribério, e a sua inspiração começou através de quê para que você entrasse no cenário musical e até hoje permanecesse, né? Já que as pessoas, né, o público gosta do seu estilo, né? Aplaude, né? Quer ver sempre você, né, nos palcos,
para ouvir você cantar e tocar também para as pessoas que lhe acompanham há muito tempo. Qual a inspiração que você se inspirou para que você se tornasse um dos melhores músicos aqui de Alagoas e também em evidência até hoje? Boa pergunta. Veja bem, existe uma diferença entre você ter o dom e você querer ser cantor, né? É uma diferença muito grande. Eu acredito que a maioria dos artistas que nós conhecemos é uma questão de dom, uma coisa de Deus que vem, ou a questão de você ter uma voz diferente, ou tem o dom de cantar independente de ter uma voz grave ou aguda, isso não importa, né? Eu tive o privilégio de ter de nascer com uma voz grave. Eu, para mim, é a minha marca registrada, tanto que o slogan é a voz inconfundível, mas eu acredito, realmente, que a inspiração vem de uma coisa de Deus, que é um dom. Você você pode se aperfeiçoar, lógico, você gosta de cantar, existem hoje, principalmente, escolas que você vai aprimorar a tonalidade, né, isso é o profissionalismo. Mas naquele tempo não existia isso. Cantava é porque era cantor, já nascia para cantar, né? Eu acho que é isso aí. E esse cantar, você divide o palco com outras pessoas, né? Você disse carreira e também até hoje divide o palco com outros cantores aqui também de Irapiraca. E entre eles, a gente está vendo agora há pouco, né? Um material aí, né? Do nosso Fernando Valões. Exato, né? Em que você aparece lá na matéria, realmente destaque, né, da matéria. Você e outro companheiro aqui da Breca também, que tocou junto com você. É verdade, Lourenço, Pedro Lourenço, grande artista que está trabalhando mais em Maceió, está morando lá. Mas é daqui da Arapiraca, e naquela época existe aquele lance de Itacanja, né? Os barzinhos. E eu já estava na música há mais tempo. E Lourenço apareceu para Itacanja, não só como Lourenço, como Elaine Kundera, que também está em Maceió, Christian. Muitas pessoas que começaram naquela época dando canja, então foi uma referência, não custa ser uma referência, né? Então eu fico lisonjeado de saber que esses colegas que deram canja lá naquela época, hoje estamos dividindo o mesmo palco. Em evidência no dia de hoje, né? É verdade, gratificante. Com estilos diferentes e vocês continuam aí, né, nos palcos da vida, né? Aqui de Alagoas, de Maceió, realmente faz sucesso você, o Lourenço, entre outros. É, né? Verdade. Artistas aqui de Irapiraca. Verdade. Qual ídolo do Elibério, que o Elibério carrega até hoje? É interessante isso, cara. Porque veja bem, pelo fato de eu ter a voz grave, né, as pessoas assemelham muito a questão de Zé Ramalho, né? Tanto que carinhosamente algumas pessoas me intitulam Elibério o Zé Ramalho das Alagoas. Porém, não imito Zé Ramalho. Mas não tem como eu não esconder isso. Porque quando eu estava ficando na fase da adolescência, e tinha um vizinho que gostava muito de Zé Ramalho. E ele gostava de tomar uma. E quando ele chegava, eu gostava quando tomava uma, porque ele botava Zé Ramalho. E eu escutava a Borrai, né, o Chão de Giz, essas músicas. E realmente, logicamente, teve Elvis Presley, teve marcante na minha vida, que os Beatles, Roberto Carlos. Mas quando eu estava assim, já tendo uma certa noção das coisas, né, ficando mais maduro, Zé Ramalho foi uma inspiração muito grande para mim. Até hoje é inspiração, né? Mas o repertório de Elibério hoje não se resume só em Zé Ramalho, nem tampouco só em MPB. Eu faço uma salada musical. Variado. É variado. Para todos os gostos. Para todos os gostos. Tem que ser assim. Mas a sua identidade é, né, o estilo MPB. É MPB. Pop rock, né? MPB. Destacado aqui em Alagoas e também outros estados também. MPB e pop rock. Pop rock sempre foi uma coisa forte, né? Era o JP já foi uma coisa nova. Legião Urbana, Cazuza, Luiz Santos, né? E agora. Então vamos aproveitar, né? Vamos aproveitar no dia da música, né? Homenagear os músicos com o músico, né? Elibério, aqui na TV Liberdade, a L, programa Sobretudo, nosso companheiro Tony Medeiros. Ao vivo, Elibério, violão e voz no dia da música. Zé Ramalho, né?
viajando com loucos pensamentos. Aí, show ao vivo, no dia da música com ele, Heribério, aqui no Parque Ceci Cunha, pra TV Liberdade AL, programa sobretudo aqui no dia da música, aqui em Arapiraca. Aí, ao vivo com o nosso, né, grande profissional, músico, aqui de Arapiraca, de Alagoas, o Heribério. Heribério, tem muitos cantores bons, além de você aqui no cenário Arapiraca. Ah, muitos, muitos, né? Eu fico até assim, incômodo pra mim. Eu citar. Dá nomes, né? Dá nomes. Porque são... Mas é um celeiro muito grande. Você acabou de falar agora. É Maceió, capital, e muitos músicos são procurados aqui na Arapiraca. Mesmo sendo capital, mas a Arapiraca sempre foi referência na música. Pra música. É verdade. Principalmente seu estilo MPB. Exatamente, é. Heribério, eu não vou tomar muito seu tempo, porque daqui a pouco já tem show, daqui a pouco, né? Graças a Deus. Aqui no interior de Alagoas. É verdade, né? É. E você não para. Graças a Deus. Fico muito feliz. O talento realmente é muito procurado aqui em Alagoas. Heribério, violão e voz. Realmente pode contatar, pode deixar o telefone aqui para contato, se as pessoas quiserem. Até porque, né, o empresário sou eu mesmo. Você é empresário, é o músico e o produtor. Exato, é. Então é só ligar para o 99966-0685. É Instagram Heribério Bezerra Oficial. Facebook é muito fácil também de encontrar. Meu e-mail é heriberioshow@gmail.com. E estou sempre à disposição. Heribério, para finalizar aqui, né, no dia da música, o que significa a música para você? Mas não só para mim, é para o mundo. Porque veja bem, as pessoas podem não perceberem, mas a música, ela é importante até para o crescimento de uma criança. Como assim? Se ela cresce num ambiente onde escuta coisas boas, vai ter frutos bons. E quando você nasce e começa a ouvir umas coisas que não são legais, ou seja, a música fala um pouquinho da sua personalidade. O que você gosta, o que você escuta, fala um pouquinho de como é a sua inteligência, seu QI, entendeu? Porque ouvir músicas inteligentes faz com que você se aprofunde, por exemplo, tem letras como Zé Ramalho, Djavan, enfim, tantos. Roberto Carlos também. Apesar que o Roberto Carlos é mais popular, né? Ele é mais direto. Mas digamos, Raul Seixas e Zé Ramalho e tantos outros, que é difícil ficar aqui falando de tantos artistas que nós temos bons. Eles têm assim uma coisa de trabalhar a letra da música. Ele não é tão direto. Ele fala assim de uma maneira que você tem que entender, analisar, captar. Tem que, puxa vida, analisar a letra. E até, quem sabe, você procurar o que significa aquela palavra. No caso, Zé Ramalho, ele usa muito disso. Ele não usa assim, palavras tão comuns, né? Ele cria. E quando não cria, ele inclui palavras que não são tão usadas. Mas a música é muito importante para o crescimento do ser humano. Então a música é uma divindade, porque você pode viajar no tempo, já começa por aí. A música faz com que você volte no tempo, faz com que você fique feliz e triste também. Ela traz o presente, ela traz o passado, o presente e o futuro. É verdade, exatamente. Tá aí. É isso aí. Heribério, muito obrigado, viu, pela sua participação aqui na TV Liberdade AL no dia da música. Eu agradeço a você pelo carinho, pelo convite. Parabenizar todos os músicos de Arapiraca, os meus colegas. Não vou ser, de repente, inconveniente de tocar no nome de um e esquecer outros, né? Então, vou generalizando todos os músicos de Arapiraca, de Alagoas, do Brasil, do mundo, desse dia especial. Viva a música! Viva a música! A música boa! Um abraço! TV Liberdade L! Um abraço! A TV que respeita você!